Gostamos quando vê o outro a ter uma vida boa. Pior você passar com galinha em casa de vizinho. Não falta os outros. A na conta urana na tincareada. Mas esqueça, você, só é o único. O jogo é que você tava rindo em 2005. A minha compra no moleque já me matou. Se chora, chora. É minha vez. Aqui a levantar braço, a dizer assim, dizer assim. Sou de couro, sou de couro, sou de couro. Power off.